Estamos iniciando o primeiro trabalho deste gênero às quartas-feiras nesta casa que cultiva durante todo o ano as sementes da paz, da solidariedade e da alegria. É com o coração transbordante de gratidão e amor que mais uma vez utilizamos o recurso da mediunidade para cumprimentar todos os amigos e amigas dos dois planos, espiritual e físico, pedindo a Jesus que nos envolva no seu manto de paz e de luz. Graças a Deus. Boa noite, filhos. É com o coração transbordante de gratidão, alegria e fé que damos início a mais esta atividade espiritual que integra os dois planos. Portanto, nossas palavras e nossas preces se dirigem a estas duas esferas, a física e a espiritual, que todos vocês, meus filhos, sintam-se acolhidos pelo coração amantíssimo do nosso Senhor e Mestre Jesus, que todos possam, ao receber as dádivas espirituais desta hora, e retornar aos seus lares de coração iluminado pelas vibrações sublimes que emanam de mãos luminosas descidas do infinito. Recebam todos nosso abraço feito de muito carinho, muito respeito, muito amor. Jesus nos abençoe, agora e sempre. Assim seja, Senhor. O passe ministrado com amor e fé significa um toque de luz capaz de remover células enfermas e expulsar sombras da alma. O passe ministrado sob assistência das esferas mais altas constitui bênção divina na intimidade
dos nossos corações. Durante a aplicação dos passos nestes trabalhos, todas as terças-feiras, contamos com o auxílio precioso, inestimável, de Seareiros da Luz, sob orientação e coordenação do nosso muito amado Bezerra de Menezes. Portanto, meus filhos, aproveitamos esse momento derradeiro no trabalho de hoje para agradecer as luzes que descem das esferas sublimadas, personificadas por esses mensageiros que respiram e transpiram o mais puro amor, o amor divino, o amor incondicional. Recebam todos nosso abraço feito desse mesmo amor, e que Jesus, nosso excelso amigo e terapeuta, nos envolva para sempre no manto da sua doce e infinita paz. Assim seja. Chico Xavier. Boa noite, meus filhos. Quando passamos para o lado de cá, para a dimensão espiritual, nossa sensibilidade se expande e nossa visão se torna mais clara. Nasce assim a luz vigorosa da compreensão e do respeito perante todas as criaturas. Enquanto encarnados, olhamos o mundo de forma horizontal. Somos todos semelhantes nas experiências carnais. Mas, quando fazemos a viagem da desencarnação, deixando o corpo pesado para assumir uma roupagem mais leve, passamos a entender que todas as pessoas, estejam onde estiverem, fazendo o que quiserem, merecem nosso respeito e nossa compreensão. Dessa forma, as religiões se mostram aos nossos olhos na figura
de caminhos, uns mais sinuosos, curvos, pedregosos, outros retilíneos, claros, com paisagens agradáveis, mas todas as religiões representam caminhos que levam a Deus, que contribuem passo a passo para a elevação espiritual das criaturas. Por isso, aproveitamos este momento para levar nossa prece ao Senhor dos Mundos, pedindo paz, misericórdia e mais luz para todos os nossos irmãos, de todas as seitas, de todos os credos, de todas as religiões. Que Deus nos abençoe e estenda o manto de sua misericórdia envolvendo a humanidade na bênção da paz e do amor. Assim seja. Boa noite, meus filhos. Graças a Deus. No clima da alegria e da gratidão, elevamos nossos sentimentos em prece para mais uma vez agradecer aos céus a divina oportunidade que nos concede na seara infinita do bem. Cumprimentamos todos os amigos e amigas, filhos do coração, em nome de Deus, rogando a necessária proteção para os nossos trabalhos desta noite, que todos, portanto, recebam no coração, na mente e na alma a bênção sublime da saúde e da paz permanente. Assim seja. Assim seja. Graças a Deus. Estamos encerrando, como é sabido por todos, mais uma atividade toda voltada para o bem físico, emocional e espiritual de todos nós.
mesmo nós, que nos predispomos a trabalhar e servir, não temos absolutamente o direito de nos excluirmos dessa esfera de benefícios dos quais todos nós, indistintamente, dependemos para viver em paz, à luz suave da própria consciência e sob a proteção de Deus. Os trabalhos transcorreram como sempre, no clima da harmonia, da oração e da paz. Temos contado com a presença em trabalho de espíritos procedentes de esferas longínquas, entidades de grande elevação, de luz meridiana, sublime. Com isso, nossa responsabilidade aqui, nesta casa, aumenta gradativamente. Nosso compromisso, entretanto, é o de sempre e permanece de pé. É o compromisso de servir na atmosfera do amor incondicional. Vamos à trova da noite. O tempo flui lentamente nos ciclos da eternidade, enquanto as almas despertam. Na luz da felicidade. Graças a Deus. Paz para todos. Um abraço, filhos. Boa noite. Nós, por assim dizer, domiciliados atualmente na esfera espiritual, temos consciência, naturalmente, do que vem se passando nos ambientes humanos, de ponta a ponta do globo. Temos acompanhado com atenção e respeito tudo o que acontece, trazendo angústia, lágrimas e desespero para tantas e tantas famílias, tantas e tantas crianças. Acreditem, meus filhos, nós, servidores, na seara infinita do bem, nós
espírito de boa vontade, estamos a postos, estamos prontos às atividades de socorro, amparo, esclarecimento, iluminação em favor de todos. É por isso que aqui estamos, mais uma vez, marcando presença neste oásis de bênçãos e de paz. Que todos vocês e todos nós, indistintamente, possamos novamente mergulhar a mente e o coração neste oceano de bênçãos e de luzes, neste oceano revitalizado constantemente pelo Espírito Infinito de Deus. Portanto, que Deus, nosso Pai, de infinita bondade, novamente e sempre envolva-nos no manto sagrado da alegria, da saúde e do amor incondicional. Assim seja. Graças a Deus. De nossa parte, também agradecemos aos céus a oportunidade que se renovou em benefício de todos. A tendência dos trabalhos desta casa é crescer na medida em que as necessidades humanas também crescem, na medida em que as pessoas carentes de saúde e proteção espiritual nos buscam. Estamos aqui para servir, como sempre, na continuidade do compromisso abraçado perante Jesus e diante da nossa própria consciência. Assim, meus filhos, que mais uma vez possamos receber com o coração e com a alma as bênçãos dadivosas da infinita paz de Deus, agora e sempre. Assim seja. Boa noite, filhos. Graças a Deus. Na condição de simples e humilde porta-voz das equipes espirituais que aqui trabalham, quero dar boas-vindas a todos vocês, encarnados e desencarnados, que comparecem a este trabalho, movidos pelo sentimento de fé
e de oração. Que o nosso Senhor, o terapeuta sublime de todos nós, Jesus, mais uma vez e sempre derrame neste ambiente e em nossos corações as suas bênçãos de paz, saúde e alegria. Assim seja. Graças a Deus. De volta ao plano espiritual, descobrimos ou constatamos que o mundo é um grande hospital a céu aberto. Isto basta para justificar nosso compromisso, ainda que humilde e despretensioso, com o bem-estar físico, emocional e espiritual de todos. Não é necessário que o espírito tenha formação acadêmica nessa ou naquela área para prestar o serviço que o seu coração esteja desejando. Médicos são naturalmente benfeitores da humanidade no plano chamado invisível. Os benfeitores que guardam no coração a essência divina do amor podem também mobilizar recursos no campo do magnetismo para atender os mais diversos casos. Nem tudo é doença, nem tudo é dor. A terminologia que envolve todo o universo orgânico ou médico tem sua versatilidade, o que muitos consideram doenças podem ser vistos como sintomas, mal-estar, dificuldades, experiências. Isso ocorre especialmente quando se trata das dificuldades da alma. Um exemplo típico é a depressão.
muito relacionada com modos viventes das pessoas, com a sua linha de pensamento e de ação constante. A depressão pode ser vista como simples descompensação, pedindo naturalmente uma reposição a nível de sentimentos, ideias e energias. Aqui, na casa que consideramos hospital da alma, clínica do amor mais puro, podemos perfeitamente sintonizar as fontes da renovação, da saúde e da alegria, oferindo assim os benefícios indispensáveis para uma vida mais tranquila e mais feliz. Vamos ver a trova de hoje. Peço ajuda espiritual para citar. Contemplando o grande mestre, eu me curvo, de joelhos, presto-lhe minha gratidão e volto a pedir conselhos. Deus nos abençoe sempre. Boa noite, filhos.